E aí pessoal, eu sou o Zito Fobo, sou o criador de conteúdo de moda. Sejam bem-vindos a minha rede de conteúdo de moda, porque é a existência dos meus sonhos, né? Porque eu vi que é para mudar um pouco o conceito de moda. A moda não é só feita de marcas, não é só feita de música toda. Nós podemos criar moda com aquilo que nós temos. Tudo nós podemos criar, podemos fazer, transformar. Por isso que eu disse anteriormente, transformar um trapo simples para se tornar algo bem constituído. A moda para mim é uma identidade, já tem uma marca, que é o trapo organizado. Por que eu criei esse nome trapo organizado? Porque na verdade eu queria criar Zico Fashion. Mudei desse conceito por causa da muita aparição de fashionistas a nível nacional, nesse caso na época de Angola, por causa de tinha muitos fashion. E lá eu tive a debater com um amigo meu, disse que não, por que tu estás a usar esse com fashion? Não, qual é um outro nome que não entra fashion? Eu disse, como é que seria, nesse caso, vai fugir um pouco do conteúdo que eu quero apresentar? Ele me disse, não, por que tu não usas o trapo organizado? Trapo organizado, eu disse, como é que seria trapo organizado? Ele explicou-me, olha, trapo organizado é mais ou menos tipo essa t-shirt, e está sem marca, uma t-shirt simples, e tu terás a capacidade de moderar essa t-shirt para se tornar algo muito bem estruturado. Então, é isso que eu e ele analisamos, e que não tem sentido. Foi o surgimento desse nome trapo organizado. Por isso é que eu tenho essa capacidade de poder fazer, transformar algo inútil para útil. Lá criei a página no Instagram e no Facebook, trapo organizado. Fui lá fazendo alguns projetos com trapo organizado, isso já há 2 anos, e até agora. Atualmente somente estou a criar looks masculinos, porque é algo que mais me identifica, é algo que eu produzo, simplesmente falo na primeira pessoa, né? Então, por que eu não invisto em mim plenamente? Eu foquei muito em mim, estou a falar de mim, estou a falar de demais rapazes ou demais senhores que eu ando ali a dar aquelas luzes, conhecimento, conhecimento, a boa imagem. E tenho recebido também feedback de algumas moças, senhoras, meninas que também têm tido dificuldade de como se apresentar. E eles sempre falam assim, por que tu também não crias mecanismo para nós, senhoras, que precisamos, que temos tido dificuldade de como se apresentar? E já estou aí a conversar com algumas pessoas que têm interesse de cá participar comigo. Nesse caso, vamos indo fazendo, criamos um projeto para poder ajudar muitas senhoras que também têm dificuldade de como se apresentar. Então, o projeto, como você posso dizer, é grande, mas nesse momento estou focado somente para masculino. Não só se apresentar em festas, não, para qualquer evento. Então, quem tem a dificuldade de como mudar o seu guarda-roupa, com mentoria de como se apresentar, como em casamentos, como em cerimônias, aniversário, batizado e por aí fora. Então, diga-me uma coisa, quem tiver necessidade ou tiver dificuldade, pode me solicitar. Tem as minhas redes sociais, tem os meus contatos, então, Trapo Organizado é a minha marca. Então, nesse caso, estou disponível para poder prestar serviços, ajudar pessoas que têm dificuldade. Meus conteúdos as pessoas podem encontrar nas minhas redes sociais. No Facebook, Instagram, agora no YouTube e TikTok. Olha, para você que está ali acompanhando este vídeo, eu tenho algo muito especial para ti. Zico Som nas minhas redes sociais. Encontra lá, eu lá estarei. Vambora!